vídeo, mas uma copa e não mandou. Uma copa do seu olho. Mani fit ma tu ma porpe yon mundo kuma ma porpe tu sin ojo desun. Nerenya, nerenya di na se kubunda. Kaule ta ja di na ba kesa na mundi nerenya. No, mai mamai mama na tora o pika sabi mama ni ma. Yo, mani fit ma tu ma porpe yon mundo kuma ma porpe tu sin ojo. Nerenya, nerenya di na se kubunda. Kaule ta ja di na ba kesa na mundi nerenya. Ma kuma mi nanga namba. Em primeiro lugar, queria cumprimentá-los e agradecer a vossa presença aqui e fazê-lo em nome do Vereador da Cultura da Câmara de Lisboa, Dr. João Soares, que apenas por circunstância de estar ausente de Lisboa, não está aqui presente e pediu para o representar. E faço com especial carinho e com grande prazer, nesta exposição que vale pelo significado não só do local onde é realizada, neste padrão de descobrimentos, que é hoje um dos principais centros de atividade e de promoção cultural da cidade de Lisboa, mas que é também já, desde há 3 anos, por tradição, um grande espaço de confronto de culturas e um espaço de intercâmbio cultural que o Pelouro da Cultura da Câmara de Lisboa tem vindo a destinar a áreas temáticas que têm, como esta, um significado especial para nós, na medida em que, mais do que uma exposição de pintura, está aqui uma evocação daquilo que nós somos e fomos ao longo do tempo e do que significa para o enriquecimento dos povos o convívio e o intercâmbio. Aquilo que nos enriquece por troca do que recebemos e do que damos,
daquilo que no fundo faz os povos mais avançados e que faz de nós, ou que nos responsabiliza, no sentido de irmos aos poucos contribuindo para construir um mundo melhor, onde os valores da convivência, da tolerância, do progresso e do desenvolvimento se façam por grande respeito pelos nossos vizinhos, por aqueles com quem convivemos, por respeito pela sua cultura própria, pela sua identidade. E esse respeito e essa identidade significa podermos ser nós recebendo o que os outros têm para nos dar e contribuindo nós também com alguma coisa para essa troca. O que está aqui é o resultado disso. E a intenção do pintor Craveirinha, evocar dois nomes grandes da cultura portuguesa, da expressão cultural lusíada, que são a Natália Correia e o Rui Nogar, significam também que, no fundo, o mundo da cultura não tem fronteiras e que nós só podemos construir um mundo melhor, mais tolerante, mais fraterno, se soubermos enriquecer-nos com esta dádiva que cada um tem de dar. Que fique, pelo menos, esse exemplo. E esta exposição pode ser para a cidade de Lisboa, para quem nos visita, porque este local de exposição é um dos mais visitados locais de exposição de Lisboa, também um sinal daquilo, da mensagem que todos nós, portugueses e moçambicanos, temos a dar ao mundo, esperando que o futuro seja tolerante, seja de progresso e, fundamentalmente, seja de paz. Muito obrigado. E gostaria de chamar já de seguida o Sr. Eduardo Guimarães e a atriz Estrela Novaes, se faz favor. E vou ler um poema meu dedicado à Natália Correia, minha companheira, minha mulher. Um poema escrito há 2 dias ou 3. E que será um dos muitos poemas de minha resposta ao seu desaparecimento da minha vida. Sem ti, todas as cidades onde foste estão mortas. Arde o peito que tenho de não te acompanhar. Por enquanto vivo, que te falta a lógica de te cultivar, de te cultuar. Impregnado de ti, do espírito só de ti, sempre de ti. Amortece-me as noites do teu espanto, do teu furtivo olhar com esperanças de lua. Leve o calor, levita-me até ti, insuficiente de me libertar desta carne, deste hóspede passageiro, prisioneiro de mim. Não suporto esta fadiga de viver, a crisálida em que me prostro de estação em estação. Quero ser livre de me exaltar para cima, destes trabalhos de ferro que me sugam ao minério dos teus baús. Coragem, amigo, sobe o teu fel, reparte o mel a seres o guardião até à meia-noite, a tua incólume fidelidade. Cumpre o destino do provador e príncipe, do eleito que canta Cíntia, a destemida do seu destemido. Preito o duelo adiado com a divindade, coroa a tua amada com o licor do teu sangue por derramar. Abre agora as pálpebras do sonho, pensa amanhã sem sobressaltos, ergue-te como um guerreiro do amor e dos azuis, e vive a segurança pétrea da tua espada. De súbito, o galo canta enlouquecido por qualquer astro, de súbito a esfinge concebe que é infeliz, cega na sombra que não prediz. A silhueta da tua morte ganha um perfil súbito de futuro que não condiz com o retrato. Sei que não partiste à volta do meu quarto. No planalto do teu peito repousa a minha garganta cansada, cheiro de a cinza ardida que ainda não sou. Não posso mais, enguado a flor do meu ardor e a canto, vou vivendo a água do meu fumo, cuja chama não aconteceu já. Espera-me para lá do forno, onde eu for a liberdade do pássaro da alegria, companheiro, e da pomba a outra asa. Foi no mês alumbrado os rochedos, o ardente encontro. Estava eu nos 30, abradavam de vinho chamas verdes, e em lado me chamaste Cíntia. Como uma puma, os meus vinhedos sedoso e lábio me lançaste a cinta. E encantaste-me em sala de brinquedos da tua boca bárbara e faninta. Mas declino, e o anjo de alabastro
tatua-me na fronte o frio astro que a tormenta do sangue anestesia. Oh, trêmula beleza sem apoio, fiz-te pássaro e mato-te no voo. Não me culpes, amor, foi bruxaria. Foi mais ou menos assim, um cruel sarcasmo do destino, o nosso Rui a augurar o regresso de vez. E todo como criança feliz pelo direito à reforma. Ele que tanto fez, que tanto deu de si, renúncia, clausura, família distante. Aos 61 anos, o Rui, uma criança radiante por ter conseguido um papel carimbado, espada, trilhadora, míssil ogiva, carro de assalto, mirage, MiG ou Phantom 16 contra o reacionário dragão burocrático. Não é triste? Não é nico? Não é muito duro? Foi irmão de José Craveirinha. José Craveirinha foi irmão de Bruno Mendes. Nesse momento de dor comum, tu nos arredores de Lisboa e eu aqui na Mafalala, lamentamos que no casino da vida, a roleta do destino tenha feito esta batota com o Rui. No Rui Nalgar, eu deponho flores por ti. E seu vibrante apelo, sua grande exortação, aqui fica plena de oportunidade contextual. Este é um excerto do poema de Rui Nalgar, que também se aplica a Portugal e a qualquer parte do mundo. Agora não, coragem agora, é não ser negro, é não ser branco, é ser um homem. Apenas um homem pleno, aqui em África, aqui em Moçambique, e eu acrescento, e aqui em Portugal também. Que muitos recebam este lapidar apelo de Rui Nalgar e o coloquem como talismã nas almas e nos corações. Se arruma. Isso é o que escreveu José Craveirinha. Da cumplicidade memorial ou rei de plagiar. Quando acontece me dando em poemas, julgo-me adulto já de outros poetas. As mesmas palavras com que me venço são aquelas que a qualquer se rendem. E o ritmo em que me cego e me colho vem já do berço da comum sementeira. Sei lá quantos outros em mim respiram, quantos eus por aí germinam. Já nem sequer me intimidam nos versos diante de mim, mesmo devassados. Outras cancelas já velhos de inspiração. Quero manter cada vez mais comungado na subtil reconquista de nós próprios. Só me repugna e me atormenta a íntima heresia involuntária de me ver traído, crucificado, num milímetro que seja de cumplicidade memorial. E desde já, perante vós, me penitencio, ó poetas e amantes, que meus versos decantarão para que saibam agora todos, nos limites deste poema ainda, que nada falece da minha lavra, que minhas ideias e meus escritos mais vos pertencem que a mim próprio. E ainda vos digo agora também, que lúcido e pleno me devolvo nesta humilde entrega total, para que libere os meus poemas em milhões de outros poetas. 1966, escrito quando estava detido pela Idna Machava em Lourenço Marques. A harpa do silêncio. Tu que me lês e amas poesia, debruça-te namorada dos meus cantos para que exumar ainda um dia me possas das gavetas desta cobardia as razões de outrora que dedilhadas agora na harpa do nosso silêncio nos envergonha de naufragadas nos esgotos da memória. 1969, ainda o seminário da Pide da Machava em Lourenço Marques. Termino com este poema dedicado à mãe. Altruísmo em nome de Lavoisier. Eu quero morrer na devida altura com que